que bateu 66 quilos. Sanchez, faça barulho para Luiz Eduardo e Zezé. E para enfrentar o seu adversário, ele que representa a equipe Stone Fight Santa Luzia, bateu 66 quilos. Atenção, Sanchez, faça barulho para Matheus Augusto. Vamos bater! Vamos bater!
Zezé e Matheus Augusto. Para entregar essa premiação, eu convido a subir ao ringue o atleta Rodrigo Nascimento, da categoria peso pesado do MMA Mineiro. E o vencedor, por decisão, é o corner. Nem eu não, gente. Estou esperando o resultado lá. É o corner vermelho aí, ó. Oi, oi. Daí, ó, a menina tá falando aqui que tá errado, ó. É o corner azul, vencedor. É por isso que eu não posso dar o resultado.